Meninas, antes de eu voltar, né, com as 6 carreiras prontas, eu já fiz 4, eu tô finalizando, falta bem pouquinho, eu tô bem aqui, ó. E falta ainda eu finalizar esse, 1, 2, 3 e esse motivo aqui. Então, falta eu finalizar 4 motivos no total, né, porque é metade de um e a metade do início aqui. Então, falta 4 motivos eu finalizar. Eu volto nas 6 carreiras, mas eu voltei aqui pra falar algo pra vocês, olha. Apesar de eu ter começado aqui com a pipoquinha e os 9 espaços, e depois tá fazendo aqui o aumento, um de cada lado da pipoquinha, à medida que você vai fazendo, aonde você começou é aqui, ó, no centro. Então, as 4 correntinhas não vai ser sempre aqui no início da pipoquinha, tá? O início da carreira é aqui, ó, no meio, no centro dessa primeira pipoquinha aqui, tá bom? Ó. Tá vendo? Aqui tem 6 correntinhas. Quando eu finalizar essa carreira, eu vou fazer uma pipoquinha aqui, um ponto alto duplo, 2 correntinhas, um ponto alto duplo, né? 2 correntinhas e finaliza aqui na 4ª correntinha. E assim eu vou fazendo até alcançar as 6 carreiras, tá bom? Eu voltei só para tirar alguma dúvida aí, se porventura tiver dúvida, né? Então eu voltei aí, né, para falar para vocês, para não ficar nenhuma dúvida. Eu vou fazer então aqui as minhas carreiras e já volto pra gente finalizar e começar uma outra parte. Bom, gente, estão chegando aqui no final da carreira, após eu ter feito as minhas 6 carreiras, aumentando aqui, ó, o meu motivo, um de cada lado, tá? E automaticamente eu volto, ó, do mesmo jeito como eu iniciei aqui, uma pipoquinha, 9 espaços e uma pipoquinha. Aqui tá do mesmo jeito, ó, uma pipoquinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e outra pipoquinha. Então, agora, eu vou fechar aqui e vou já explicar para vocês como é que a gente vai fazer. E da mesma forma, a gente vai continuar fazendo o nosso trabalho, tá? Sem eu estar mostrando carreira após carreira, porque é só repetição e fica bem mais fácil assim, tanto para mim quanto para vocês, tá bom? Ó, aqui tem 6 correntinhas, na 4ª correntinha eu fecho com baixíssimo. Subo 4 correntinhas, que sempre vai ser a altura do nosso ponto, e deixa eu explicar para vocês. Aqui vai ser uma pipoquinha e aqui também. Então, a gente vai reduzir aqui a quantidade de espaços até a gente ficar novamente com uma pipoquinha e 9 espaços. Então, já começo aqui com 4 correntinhas, que é a altura do ponto alto duplo, e mais 2 correntinhas de separação. Eu venho e faço o ponto alto duplo normal, do jeito que a gente estava fazendo aí anteriormente, tá? 2 correntinhas, eu laço 2 vezes e faço novamente aqui o ponto alto duplo. 2 correntes, eu laço 2 vezes e faço novamente aqui o ponto alto duplo. 2 correntinhas e vou fazer aqui o ponto alto duplo. Laço 2 vezes e vou fazer aqui o ponto pipoca, com 5 pontos altos duplos. Cinco, eu vou fechar aqui a pipoquinha, opa, uma correntinha, ponto alto duplo, 2 correntes, vem aqui, ó, no ponto alto duplo e faz o ponto alto duplo em cima dele. E aí, eu repito aqui novamente o meu ponto pipoca. Duas correntinhas, ponto alto duplo. Duas correntinhas e ponto alto duplo. Todo o tempo assim, tá bom? Então, agora a gente vai fechando aí os motivos e eu volto com vocês quando eu tiver novamente uma carreira dessa aqui, ó. Uma pipoquinha, 9 espaços e uma pipoquinha, tá bom? Então, eu vou fazer e já volto aí com vocês. Bom, voltei aqui só pra mostrar pra vocês como tá ficando, tá, gente? É do mesmo jeito que eu falei pra vocês, ó. Não esquece que logo na sequência tem outra pipoquinha. Então, são 2 pipoquinhas diminuindo o motivo, tá? Aparentemente, parece que você tá fazendo pertinho pra aumentar, mas não é não. Você tá diminuindo. Na próxima carreira, a pipoca vai ser aqui, ó. Aí vai diminuir quadradinho. Aí a outra pipoquinha é aqui. Aí aqui vai entrar outro espacinho. E aqui vai continuar um espaço. Aqui vai entrar outro espaço. Tá? E aqui é outra pipoquinha. E assim você vai fazendo.
Do mesmo jeito que a gente fez aqui, aumentando, agora a gente tá fazendo a diminuição, tá? Pra fechar aqui o nosso triângulo. O triângulo aí do nosso motivo, tá bom? E tá chovendo que só aqui, gente. E aí eu volto com vocês na carreira de número 11, quando eu ficar aqui, ó, com uma pipoquinha e 9 espaços. Uma pipoquinha e 9 espaços, tá bom? Gente, antes de eu finalizar a última carreira, que é essa aqui que a gente fica, ó, com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e uma pipoquinha, igual como a gente começou aqui, ó, na primeira, tá? Antes de eu finalizar, eu vou logo mostrar pra vocês como vai ser as próximas 3 carreiras que a gente vai ter que fazer, tá? O que que a gente vai fazer agora? Nós vamos fazer, depois que finalizar essa carreira, faz de conta que aqui é o último espaço, eu vou fazer 2 correntinhas e vou fazer um baixíssimo na 4ª correntinha do início do nosso trabalho, tá? Eu vou subir novamente 4 correntinhas, vou mostrar aqui pra vocês, ó, pra ser mais rápido, gente. Aí, quando eu terminar essa carreira, eu já volto com essas 2 carreiras prontas, e aí a gente faz a próxima. São 3 carreiras, mas aí eu vou logo adiantar 2 carreiras, porque fica mais fácil da gente continuar esse trabalho, pra não ficar tão demorado. Então, faz de conta que aqui, ó, eu finalizei a carreira com 2 correntinhas, um ponto baixíssimo na 4ª correntinha. Aí, eu vou subir novamente aqui 4 correntinhas. É só um faz de conta, tá, gente? Ó, 4 correntinhas, 2 correntinhas de separação. Eu faço novamente um ponto alto duplo. Em cima do ponto alto, depois da pipoquinha, 2 correntinhas e ponto alto duplo em cima de ponto alto duplo. 2 correntinhas e ponto alto duplo em cima de ponto alto duplo. Aqui não tem segredo e mistério, é só isso. Depois da última carreira, onde a gente vai ficar aqui, ó, com 9 espaços e uma pipoquinha. Um ponto alto duplo e 2 correntinhas em volta do nosso trabalho todo por 2 carreiras, tá? Quando eu finalizar aqui, ó, eu vou fechar com baixíssimo na 4ª correntinha. Vou subir de novo 4 correntinhas, que é o ponto alto duplo, 2 correntinhas de separação, e vou continuar ponto alto duplo em cima de ponto alto duplo, tá certo? Então, eu vou fazer, finalizar, quer dizer, aqui a minha carreira, onde eu fico aqui com 9 espaços e uma pipoquinha, e fazer 2 carreiras de ponto alto duplo separado por 2 correntinhas. Eu vou adiantar aqui o meu trabalho, então, vou agilizar aqui e já volto com vocês. Pronto, gente, finalizei aqui as minhas 2 carreiras, logo após eu finalizar a carreira de ponto pipoca e 9 espaços, tá? Eu fiz 2 carreiras conforme eu falei pra vocês, e vou finalizar e já começar aqui a próxima com a mesma cor. Eu vou fechar aqui com um ponto baixíssimo, eu vou subir novamente 4 correntinhas, e vou fazer aqui dentro do espaço, 2 pontos alto duplo. Se você quiser fazer a tua saia mais rodada, você pode colocar 3 pontos aqui dentro, mas daí você vai ter que também fazer mais flores, porque aí se você aumentar a quantidade de ponto, aí vai ter que fazer mais flores, porque vai aumentar a circunferência da saia, tá? Então, fiz aqui 4 correntinhas, que é o ponto alto duplo, 2 pontos alto duplo no espaço e 1 ponto alto duplo e 1 ponto alto duplo em cima do ponto alto duplo. Aí, eu vou repetir todo o tempo assim até o final da carreira. Eu tô fazendo bem resumido essa parte, porque aqui não tem muito mistério, não tem segredo nenhum, é só isso mesmo que eu já tô passando pra vocês. Já sabem como, até aqui, já sabem como é o ponto pipoca, qual é o ponto tela que a gente tá utilizando, né? Que é 2 correntinhas, 1 ponto alto duplo. Aqui dentro são 2 pontos alto duplo, enfim, você quiser colocar 3, já sabe que vai ter que fazer mais flores, tá? E aí, deixa eu falar pra vocês, se você estiver fazendo numa só cor, claro que você não vai cortar fio nenhum e vai seguir fazendo a tua peça independente. Vou mostrar aqui, troca de cor ou não, tá? E aí, o que que acontece? Eu vou fazer até o final, eu vou cortar o meu fio, então, já vou adiantar também aqui pra vocês, pra ficar mais rápido. E daí, quando eu for trocar a cor, que eu vou colocar o branco, já vou fazer aqui 2 carreiras novamente, tá vendo? Então, vai ficar assim, ó, 2 carreiras em ponto tela, 1 em ponto alto fechado e 2 carreiras em ponto tela, tá? Só que as minhas 2 carreiras em ponto tela, eu já volto fazendo na cor branca. E aí, dependendo da cor que você tá fazendo, você vai fazer a troca ou não. Se você estiver fazendo só de uma cor, não tem problema nenhum. Você vai seguir fazendo, independente da troca de cor que eu tô fazendo aqui na minha, tá bom? Então, é isso, gente. Já volto aí com vocês pra gente fazer a união das nossas flores na nossa saia.
Pronto, finalizei as duas carreiras que eu me propus a fazer aí, ó, com o fio branco, tá? E agora, eu já fechei com ponto baixíssimo, mas eu vou desmanchar aqui para mostrar para vocês de novo, ó. Duas correntinhas, eu venho na quarta correntinha das seis, fecho um baixíssimo e mais uma correntinha e já vou cortar o fio. Por que que eu vou cortar o fio? Porque a minha emenda, agora com as florzinhas, não vai ser com a cor branca. Vai ser de acordo com cada florzinha que eu fiz, tá? Eu não vou fazer a união com a cor branca, porque eu vou fazer a união com a própria cor de cada florzinha. Então, eu tenho aqui, ó, cinco cores de flores já pronta, tá, gente? Eu vou fazer uma união aqui com vocês, e aí o resto a gente vai fazer. Eu vou fazer uma ou duas, e o resto a gente vai fazer separado. Mesmo que você estiver fazendo só de uma cor, você vai cortar também o fio, tá? Então, vamos lá. Deixa eu puxar mais um zoom aqui, que eu vou posicionar a minha saia ao contrário. Eu vou colocar assim, eu vou virar ela, tá, gente? Assim. Eu venho com a minha florzinha que já tá pronta, e eu vou fazer a última carreira, finalizando esse square e já colocando a união nessa parte aqui da saia. Bom, então, como eu falei para vocês, a gente já tem aqui várias florzinhas. Inclusive, gente, deixa eu mostrar para vocês que eu tô começando a fazer aqui mais cinco nessa cor, tá? Na cor lilás, por quê? Porque eu tenho só cinco cores aqui nas florzinhas. Deixa eu colocar aqui para vocês verem. Ó, eu só consegui fazer 25, né? Então, a gente precisa mais ou menos aí de 30 florzinhas. Então, eu vou fazer aqui mais cinco na cor lilás, na medida aqui da execução da nossa peça. E eu vou colocando, e vocês vão ver no final aí do vídeo, tá bom? Quando eu finalizar todas as uniões aí das nossas florzinhas. Então, vamos lá. A gente vai fazer leque e argolinha de correntinha, tá? Pra gente começar a fazer aqui a união da nossa peça. Então, a gente vai ter que fazer quatro cantinhos de leque, com dois pontos alto duplo e correntinhas, tá? Eu vou usar sete correntinhas em cada leque e em cada argolinha, pra ficar mais fácil aí já pra vocês. E vou trabalhar aqui, ó, tá vendo? Entre os dois picôs é uma alcinha, ó. É uma argolinha, né? Cada argolinha dessa tem dois picôs. A gente vai trabalhar aqui entre os dois picôs de cada florzinha. Então, eu vou ter que caminhar aqui, ó, com ponto baixíssimo por quatro vezes, inclusive aqui dentro do picô, até chegar aqui no próximo picô, ó. Aí eu já faço um ponto baixo, subo quatro correntinhas, que é a altura do nosso ponto duplo, né? O nosso ponto alto duplo. Faço mais um ponto, ficando assim com dois. Como eu vou trabalhar com sete correntinhas, eu vou fazer somente três. E a de número quatro, a gente já vai unir aqui na peça. Aqui é o início. Então, eu venho aqui em qualquer espaço, eu coloco aqui o avesso com avesso e faço um ponto baixo. Faço novamente três correntinhas, eu volto na argolinha, ó, entre os dois picôs e vou completar aqui o meu ponto alto duplo. Ó, eu vou completar aqui o meu leque com dois pontos alto duplo. Faço três correntinhas. Eu pulo esse espaço, no próximo eu já faço um ponto baixo, três correntinhas e volto aqui na próxima alcinha entre os picôs, já faço um ponto baixo, três correntinhas. Agora eu vou pular dois espaços e no próximo eu vou fazer um ponto baixo. Faço novamente três correntinhas e volto aqui no picô, ó, na alcinha entre os dois picôs, já faço um ponto baixo. Novamente três correntinhas. Eu volto aqui na saia, pulo novamente dois espaços e no próximo, ponto alto. Três correntinhas, a gente vai ficando assim, ó. Deixa eu mostrar para vocês entenderem o que eu tô fazendo. Ó, fiz um leque, onde eu coloquei sete correntinhas, lembrando que o quarto ponto a gente faz o ponto baixo.
E em todas as correntinhas, a gente vai utilizar 7 correntinhas também, sendo que o ponto do meio vai ser o ponto baixo já pegando na saia, tá? Então, eu vou fazer mais uma vez aqui, ó, pegando mais um picô e um ponto baixo. Aí, eu faço 3 correntinhas, um ponto baixo e 3 correntinhas. Eu venho aqui nessa próxima alcinha e vou fazer 2 pontos alto duplo. Três correntes, pulo um espaço e no próximo um ponto baixo, três correntes, e vou fazer aqui, ó, dois pontos alto duplo, completando o meu leque. Faço de novo 7 correntinhas, venho aqui na próxima alcinha e faço um ponto baixo. Na próxima alcinha, entre os picô, eu faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e 7 correntinhas. Próxima alcinha, um ponto baixo. Então, toda vez a gente vai fazer um leque e 4 alcinhas. Essa correntinha aqui vale como uma alcinha. Então, eu fico com uma, duas, três e 4 que eu vou fazer agora. Então, eu faço 7 correntinhas, venho na próxima argolinha e faço um novo leque. Com 2 pontos alto duplo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e 7, e 2 ponto alto duplo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e 7. Eu venho na próxima argolinha e faço aqui a minha próxima alcinha com 7 correntinhas. Faço novamente 7 correntinhas. E na próxima alcinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e 7. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e 7. Eu vou fazer o último leque. Então, tanto no leque quanto nas argolinhas, a gente vai estar usando aí 7 correntinhas. Quatro, cinco, seis e 7. Faço novamente 7 correntinhas, venho aqui na próxima argolinha e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e 7. Um ponto baixo na próxima argolinha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e 7. Um ponto baixo na próxima argolinha. Aí, eu faço 7 correntinhas. Vem na quarta correntinha e fecho um baixíssimo. Baixíssimo, faço mais uma correntinha e já vou cortar meu fio. Então, aqui é a primeira união aí do nosso trabalho, tá? A gente vai unir aí os cantinhos. Para quem já fez aí algum trabalho de união de square, é bem simples, bem fácil, é o mesmo método, tá, gente? A única diferença é que aqui é mais correntinha, então a gente está trabalhando com 7. Na quarta já coloca aqui o ponto baixo, unindo na saia, lembrando que depois do leque você pula só um espaço. Quando você faz a primeira alcinha das duas, você pula dois espaços, tá? E no segundo leque também só um espaço. Dessa forma. Agora a gente vai fazer a segunda união. E aí, eu vou fazer a união de mais uma florzinha com vocês, já unindo nessa daqui e mais uma parte aqui de cima. Aqui de cima vai ser do mesmo jeito aqui, ó, tá? E aí, a partir de então, você já vai fazendo aí a união das suas florzinhas, né? E eu vou fazer também fora, né, do vídeo, para ficar mais fácil, mais rápido. E aí, eu volto para mostrar para vocês como é que tá ficando a união das minhas flores. Então, vamos pegar aqui mais uma cor. Eu vou pegar agora a cor vermelho.
E vou fazer o mesmo processo que eu fiz na rosinha. Subindo aqui quatro pontos baixíssimo até chegar no meio dos dois picô, tá? Ó. Faço quatro correntinhas. Laço duas vezes, faço um ponto. Faço um ponto alto duplo. Faço três correntinhas e eu já vou começar a minha união aqui pela essa lateral, ó. Nós vamos fazer a união aqui nesse leque e nas alcinhas, tá? Toda vez fazendo três correntinhas e um ponto baixo. Não tem segredo não, tá, gente? É simples, simples. Então, eu pego aqui, ó, avesso com avesso e faço um ponto baixo. Três correntinhas, eu volto e finalizo o meu leque. Eu vou começar aqui por baixo, porque fica mais fácil para vocês entenderem bem a união aí dos nossos motivos, tá bom? Então, eu faço três correntes. Vem aqui na próxima alcinha e um ponto baixo. Três correntinhas. Na próxima alcinha, entre o picô, eu faço um ponto baixo. Três correntinhas. Na próxima alcinha, opa, na próxima alcinha, nessa alcinha aqui, ó, na última já não tem o picô, né? Que eu acabei de mostrar fazendo somente sete correntinhas. Três correntes, eu volto e faço um ponto baixo. Três correntes, eu volto na próxima alcinha e faço um ponto baixo. Três correntinhas. E aí, eu volto novamente fazendo um ponto baixo. Três correntes. Eu venho antes do leque e já faço um ponto baixo. Três correntinhas. E aqui, como eu cheguei na parte do leque, eu já sei que na volta aqui, ó, desse vermelhinho que eu tô fazendo, eu já vou fazer também um novo leque. Faço três correntinhas. E o ponto baixo, gente, eu não vou fazer aqui não, ó, na sequência, eu vou fazer no mesmo ponto onde eu fiz o primeiro leque, tá? Faço três correntinhas, volto e finalizo o meu leque com dois pontos alto duplo. E eu vou mostrar pra vocês já já como tá ficando essa parte aqui, ó. Deixa eu ajeitar aqui pra vocês verem, ó. Toda vez que eu for fazer um próximo, uma próxima união do square, o ponto baixo vai ser junto com o que já tá pronto, ó. Deixa eu mostrar bem de pertinho aqui pra vocês verem. Ó, é no mesmo espaço, tá? E aqui, ó, eu só vou repetir o que eu mostrei aqui pra vocês. A gente finaliza fazendo a lateral, o terceiro ponto leque e faz as argolinhas e finaliza aqui na quarta correntinha com o baixíssimo, tá bom? Só isso, gente. Dessa forma, eu vou fazer a união dos meus square, né, das nossas florzinhas, e eu já volto com vocês mostrando como ficou, tá bom? Qualquer dúvida que não vai ter, volta o vídeo, tá, gente? É bem fácil, não tem segredo e mistério. Quando faz o leque, pula um. Coloca o ponto baixo, quando vai fazer duas argolinhas, pula dois espaços. E antes do leque, eu pulo somente um. Quando eu vou fazer a união do próximo square, o leque, eu faço junto com o que já está pronto, na mesma argolinha. E sigo fazendo do mesmo jeito, os próximos, tá bom? Então, eu vou fazer e já volto aí com vocês mostrando como é que tá a nossa peça. Meninas, antes de eu finalizar toda a união aqui dos meus square, eu fiz um de cada e também fiz na cor lilás que eu falei para vocês que eu iria fazer os cinco, as cinco florzinhas. E aí, como eu não finalizei com vocês, eu vou finalizar esse último e já mostro para vocês como tá ficando. Então, faço aqui, ó, na lateral um leque, sete correntinhas, três vezes, tá? Ó, um, dois, três e quatro, né? Sete correntinhas. E aqui, no início do leque, tem quatro correntinhas. Então, eu vou no primeiro, fecho com baixíssimo, faço correntinha e já posso cortar o meu fio.
Como eu não mostrei para vocês na primeira vez, eu acho que eu não mostrei, né? E resolvi mostrar aqui para vocês. E aí eu vou colocar aqui na bancada para vocês verem. Olha como tá ficando lindo, gente. Bem bonito mesmo. Eu vou colocar aqui para vocês verem, só um momento. Pronto, gente. Coloquei aqui para vocês verem, ó. Eu utilizei então aí 6 cores, né? Eu já tinha o rosa bebê, o vermelho, o amarelo, o salmão, o rosa pink e disse para vocês que iria fazer o lilás. Então, eu finalizei aí a emenda com o lilás, tá? E aí, eu vou continuar fazendo as emendas novamente, começando do rosa e finalizando com o lilás. Todo o tempo assim até chegar no final da carreira. Eu preciso, para fazer cada união do square, de 14 espaços, tá? Lembrando que o próximo... A próxima união do square é no último onde a gente prendeu o leque. Então, sempre eu vou contar aqui, ó. Por exemplo, aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aí, aqui, ó. Eu começo a contar daqui mesmo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14. Então, eu preciso sempre de 14 espaços para fazer a união dos square. Lembrando que aqui, ó, se a gente for fazer assim, ó. Deixa eu colocar aqui o meu celular para mim mostrar para vocês. Coloquei uma base embaixo para aparecer mais o branco, né? Então aqui, gente, olha, daqui para cá, onde eu prendo dois leques juntos, são 14 espaços, certo? Então, depois do leque, a gente vai fazer 1, 2, 3 e 4 alcinhas de 7 correntinhas. Lembrando que quando a gente tá unindo é 3 correntinha, 1 ponto baixo e 3 correntinha. Ponto baixo, 3 correntinha, ponto baixo, 3 correntinha. Todo o tempo assim. E aqui, depois do leque, a gente pula um espaço e faz o ponto baixo. Quando a gente vai fazer as argolinhas, a gente pula 2 espaços, ó. 1 e 2. Ponto baixo, 1 e 2, ponto baixo, 1 e 2, ponto baixo. Aí, faz a metade do leque. Quando vai unir aqui com o ponto baixo, só pula 1 espaço, tá? Igual como eu ensinei aqui no rosinha. Então, eu vou fazer e já volto com vocês para a gente finalizar mais uma parte do nosso vídeo. Vamos dar início à quarta e última parte da nossa saia. Eu tô finalizando aqui o último square na cor lilás. A união é da mesma forma que eu mostrei no primeiro e no segundo square aí, né, no nosso motivo de flor, tá, gente? Então, eu vou finalizar fazendo a união aí nessa lateral do mesmo jeitinho, tá? Vou cortar meu fio e já volto mostrando para vocês como ficou aí essa parte da nossa saia pra gente começar uma próxima parte, tá bom? Pronto, gente, finalizei aí a união dos squares, né, das florzinhas. A última foi a lilás, e ao mesmo tempo que eu coloquei a união de 3 correntinhas e 1 ponto baixo na parte branca, na descida, né, que é a última união, a gente faz também unindo com a rosinha, com a primeira florzinha que a gente fez a união na saia, tá, gente? E aí, eu segui fazendo a parte de baixo, que são 4 argolinhas com 7 correntinhas e finaliza com ponto baixíssimo, tá bom? Eu já cortei meu fio e a gente vai começar uma outra parte da nossa saia, tá bom? Então, vamos lá? Então, com o fio branco, né, você vai fazer na cor que você tá fazendo aí a sua saia, eu vou fazer aqui uma alcinha e vou fazer um ponto alto duplo aqui, ó, entre a união das duas florzinhas, dos dois square, né? Eu faço aqui 2 laçadas na agulha. E faço um ponto alto duplo entre os dois motivos, que é aquele ponto baixo, que a gente faz a união do leque, tá? Eu vou fazer aqui 2 correntinhas, eu vou pular 2 correntes de base, na próxima eu vou fazer um ponto alto duplo, 2 correntinhas novamente, laço 2 vezes, eu pulo aqui, ó, tem uma correntinha bem aqui, tem 2 pontos, eu vou no terceiro, tá? E faço um ponto alto duplo. Eu vou pulando aqui de 2 em 2 na base, né? Fazendo 2 correntinhas,
laçando a agulha duas vezes e fazendo aí um ponto alto duplo. Então, assim vai ser a nossa carreira em volta de toda aí a união dos nossos square. Ponto alto duplo, pulo dois, ó, um, dois. No próximo, eu faço um ponto alto duplo, tá? Faço duas correntinhas de separação. E repito novamente aí o meu ponto alto duplo, com duas alcinhas na agulha, tá? Aqui, ó, tem um ponto e um ponto baixo. Então, eu vou no próximo, na próxima correntinha, aliás, e faço um ponto alto duplo. E assim eu vou fazer todo o tempo, tá? Ponto alto duplo, duas correntinhas de separação e eu pulo duas correntinhas de base, tá certo? E assim a gente vai fazer em volta de toda a nossa saia, de todo o nosso trabalho, tá bom? E aí, depois a gente vai fazer uma carreira também, tá, gente? De ponto alto duplo. Olha, deixa eu mostrar pra vocês como tá ficando. O fundo é branco, né? Então, deixa eu ajeitar aqui pra vocês verem direitinho. Eu vou colocar em cima da saia, assim, ó, tá? E é assim que a gente vai fazer essa carreira. Tá? Ponto alto duplo, duas correntinhas e dois ponto alto duplo, eu pulo dois de base. Vou fazer até o final da carreira e já volto com vocês. Aqui na união, ó, mesmo que não aconteça de cair aí no, na união, não tem problema. Você vai contando embaixo de dois em dois, pulando de duas em duas correntinhas, tá bom? Então, gente, depois de finalizar essa carreira, nós vamos fazer uma carreira toda em ponto alto duplo, igual começar na cor azul aqui, ó, tá? Essa cor azul aí, ó, tá? A gente vai fazer do mesmo jeitinho e mais duas carreiras em ponto alto duplo, separado por duas correntinhas. Simples assim. Nós vamos fazer, contando com essa que eu acabei de mostrar para vocês, quatro carreiras, sendo a primeira em ponto tela, a segunda em ponto alto duplo, fechado, onde a gente vai colocar dois pontos alto duplo em cada correntinha. E um ponto alto em cima de ponto alto duplo. E depois repetir mais duas vezes essa que nós estamos fazendo aqui. Simples assim, tá, gente? Então, eu vou fazer, você faz daí, a gente se encontra para fazer mais uma parte da nossa saia, tá certo? Então, vou fazer e já volto aí com vocês. Pronto, gente, finalizei aí as quatro carreiras, tá? Na cor branca. Eu fiz uma carreira em ponto alto duplo, separado por duas correntinhas, em volta de toda a saia. Depois, uma carreira em ponto alto duplo, onde eu coloquei dois pontos altos nas correntinhas e um ponto alto em cima de ponto alto duplo, tá? E repeti novamente. Duas carreiras em ponto alto duplo, separado por duas correntinhas. Agora, a gente vai trabalhar a cor azul. E eu vou estar mostrando para vocês como é o desenho. Por quê? Porque o desenho vai ser igual esse daqui, ó. Que nós fizemos aqui. Não vai ser igual, não, mas o início vai ser igual, tá? O desenho que a gente fez, a gente vai fazer duas vezes, sendo que nós vamos fazer ele aberto agora, tá? Eu vou pegar outra saia para vocês verem. E aí fica bem mais fácil de vocês entenderem. Só um momento que eu vou colocar a outra saia aqui na bancada para vocês verem. Bom, então deixa eu mostrar para vocês o que que a gente vai fazer agora. Vamos fazer esse início aqui, ó, igual como a gente fez com o azul royal. É só voltar nessa parte do vídeo que vocês vão entender. Nós vamos começar a fazer uma pipoquinha e na sequência o ponto alto duplo, tá? Depois vamos fazer um, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Daí a gente faz um outro ponto pipoca. Então a gente vai precisar também de 10 espaços, sendo que o primeiro a gente vai fazer a pipoquinha. Nas demais, nós vamos fazer um aumento para um lado e um para o outro. E nós vamos ficar com 6 carreiras, ó. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Aqui, ó. Essa minha sexta carreira já ficou com um tom mais escuro, porque no tempo que eu tava fazendo essa saia, eu não achei no mesmo tom. Então quando eu comprei e comecei a fazer. Ficou a última carreira com o tom mais escuro, tá? Mas nesse caso aqui, nós vamos fazer da seguinte forma: eu, né? Uma, duas, três, quatro, cinco e seis carreiras na cor azul, abrindo aqui, ó, as carreiras, tá? E a gente finaliza a sexta carreira na cor azul com uma pipoquinha e nove espaços. Uma pipoquinha e nove espaços. Na carreira de número 7, nós já vamos centralizar a nossa pipoquinha aqui, ó, nos 9 espaços. Então, eu vou fazer a minha pipoquinha contando aqui, ó, 1, 2, 3, 4 e 5. Na quinta, no quinto espaço, a gente vai começar a fazer a pipoquinha. Conta 9 espaços e faz uma pipoquinha. Conta 9 espaços e faz uma pipoquinha. Sempre lembrando
que a primeira pipoquinha é no espaço de número 5 da carreira anterior. Só isso, gente, não tem nem o que eu fazer aqui, porque eu vou estar só repetindo o que eu já mostrei para vocês, tá? Em vez de a gente fechar aqui, ó, com 5 carreiras, a gente vai fazer mais 6, abrindo novamente aqui as nossas pipoquinhas. Então, vamos fazer, gente? Se você estiver fazendo numa só cor, já sabe, não corta nada, continua fazendo aí o seu trabalho, tá bom? E na sequência, a gente vai continuar com o mesmo fio, fazendo uma carreira aqui, ó, de ponto alto duplo, separado por duas correntinhas, do mesmo jeitinho, tá? E aqui é o ponto tombadinho. Se você já quiser adiantar o seu trabalho, a finalização é com ponto tombadinho, onde eu coloco três correntinhas e três ponto alto normal, tá? Simples assim, ó. Aí a gente vai começar com o ponto baixo. Três correntinhas, três ponto alto no mesmo lugar. E o ponto baixo, depois de três pontinhos, olha, você vai pular um, dois, três, no quarto ponto você coloca o ponto baixo e vai seguir fazendo até o final da carreira. Não tem segredo e mistério, tá, gente? É super fácil. Você vai conseguir fazer mesmo não mostrando pra você essa finalização, porque não tem segredo, gente. Essa parte aqui, que eu já falei pra vocês, é o início, tá? Da parte em azul, que eu vou estar mostrando de novo pra vocês. Aí vocês voltam lá o vídeo anterior, tá? Ó, e aí, é essa parte aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. E aí, vocês vão fazer assim, ó, esse início do triângulo. Mas vocês vão fazer só até a sexta carreira, tá bom? A sétima é como eu mostrei aqui pra vocês, ó. A sétima carreira já é no meio dos dois pontos pipoca, ó. Tá bom, gente? Então, é isso. Se de repente você quiser fazer o mesmo motivo que você fez lá no meio da saia, não tem problema. Faz como você preferir, tá bom? Então, é isso. Então, eu vou fazer aqui a minha peça. Então, eu vou fazer essa parte e já volto com vocês pra mim falar pra vocês como é que eu vou fazer a colocação do elástico, tá, gente? Bom, então agora a gente vai pra parte do elástico, tá, gente? Nós vamos precisar de agulha e linha de mão. Vamos precisar de dois pedaços de elástico. Nesse caso aqui eu fiz com um tamanho de 65 centímetros, sem esticar o elástico. Você vai cortar 65 centímetros, tá? E vai costurar para ficar dessa forma aqui, ó. Esse aqui eu já costurei, ó. Não tem segredo não, tá, gente? Você une assim, ó, os dois. E com a agulha de mão, você vem fazendo pontinhos. Eu gosto de fazer assim, se você preferir fazer de um outro jeito. Se quiser passar na máquina também. Eu sempre costurei assim, em todas as minhas peças, desde sempre. E sempre deu certo, né, gente? Então, a gente vai fazendo aqui, ó, pontinhos. A gente vai costurar aqui essa lateral. Depois que costurar toda a lateral, a gente vai fazer uns pontinhos bem no meio. Aqui, ó. Uns dois pontinhos ou três. Aí, vai voltar aqui, ó. Pra costurar desse lado. Aí, finaliza também costurando essa parte. E pronto. Já tá legal aí o seu trabalho, tá bom? Então, vamos lá fazer. Aqui, gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês. 65 centímetros. Quando eu estico bem esticadinho... Ah, tem que ter o cuidado também de fazer isso aqui, gente. Olha, igual como a gente faz no início da saia, tá? De quando pegar os dois lados, prestar atenção pra não deixar ele torcido, tá? E aí, quando eu estico ele bem esticado, diferença de 90 centímetros, mas eu cortei só 65, tá bom? Então, vamos lá? Eu vou deixar aqui, depois eu finalizo, depois eu termino de costurar e a gente já vai aqui, ó, começar com esse que já tá pronto. Uma dica também, gente, é você deixar essa parte aqui que costurou pra parte de trás, tá? Faço uma alcinha, dou uma laçada. E aí, a gente vai fazer um ponto alto pra cada ponto de base, já prendendo essa união, tá? Então, em qualquer um dos pontos, ó, introduzo a minha agulha e vou buscar meu fio lá atrás. O início é meio chatinho, mas é possível fazer, viu? É só uma paciência mesmo.
jeitinho, né? E a gente consegue. Então, aqui, ó. Aí eu faço o ponto alto normal. Se você quiser fazer com ponto baixo, não tem problema. É só não fazer a laçada, introduzir a agulha e fazer o ponto baixo. Eu prefiro fazer com ponto alto, porque eu vou fazer mais uma carreira de elástico, tá bom? Então, a gente vem no próximo ponto e novamente aqui um ponto alto. Eu laço novamente, venho no próximo e faço um ponto alto. De novo. Até você passar dessa parte que tá costurada, você vai ter um trabalhinho aí pra começar a fazer, pra pegar a manha, né? Da costura, tá? Da costura não. Você vai pegando a manha aí do caseado, tá bom? Então, você laça, introduz, vai buscar a alcinha. Tira dois, ó, é um ponto alto normal, só que você tá trabalhando colocando o elástico junto, tá? Laça, vem aqui, ó, no ponto, busca a alcinha, tira dois e tira dois. De novo. Tira dois e tira dois, de novo. Tiro dois e tiro dois. Será que deu pra vocês verem, gente? Ó. Eu vou levantar aqui a minha mão, porque eu acho que não deu pra ver, né? Eu nem percebi que tava muito embaixo aí do vídeo. Olha. Tira dois. E tira dois. Introduz a agulha. Vai no ponto seguinte. Puxa o fio. Dá uma ajeitadinha. Tira dois e tira dois. É um ponto alto pra cada ponto de base. Colocando já o elástico, ó. Fica bem legal e bem bacana. À medida que você vai fazendo, claro que o elástico, ele tá menor do que a cintura da saia, né? Do que a circunferência da saia. Então, você vai puxando o elástico pra caber todo aí na sua saia, tá? Você vai franzindo a cintura à medida que você vai fazendo e finalizando aí o elástico, tá bom? Então, eu vou fazer fora do vídeo e já volto aqui com vocês. Então, vamos lá recapitular. Laçada, eu venho no ponto, puxo a alcinha, tiro duas e tiro duas. De novo. Tiro duas e tiro duas. Desse jeitinho. Então, eu vou fazer e já volto pra gente finalizar. E aí, eu vou começar mais uma vez com vocês aqui, ó, o meu segundo elástico, e aí a gente finaliza. E aí, eu já mostro pra vocês como tá ficando a nossa saia, tá bom? Então, é isso. Deixa eu fazer e já volto aí com vocês. Então, a gente vai fazendo assim, ó, ponto alto em cima de ponto alto, até ficar só com um pedacinho, ó. De elástico. Então, a gente puxa, por quê? Porque ainda tem aqui crochê pra fazer, ó. Tá vendo? Então, a gente vai puxando e vai ajeitando aqui na cintura, né? Já vai acinturando a nossa saia, tá? E aí, você vai continuar a fazer até o final. E aí, quando eu finalizar essa aqui, essa carreira, eu volto pra gente começar a colocar o segundo elástico pra vocês verem direitinho como é que vai ficar. Tá bom? Então, a gente vai costurando assim, gente. Olha, não tem segredo, não tem mistério. Tudo é assim, com paciência, né? Bem lento mesmo. Então, você vai costurando. Eu não sou muito boa de costura, não. Eu nem gosto de mostrar as costuras que eu faço, né? Mas é só para vocês verem que não tem segredo, não tem muita coisa. Ah, eu não sei costurar. Ah, eu não sei como é que faz. Então, tipo, eu tô mostrando aqui de verdade como é que eu faço. Que é para vocês fazerem aí, não ter desculpa de eu não fiz, não coloquei o elástico porque eu não sei. Né? Então, isso aqui é bem facinho.
vai costurando. E aí você chega aqui onde você começou. E finaliza. Simples assim, gente, olha. Tem segredo não, viu? É só isso mesmo. Eu vou fazer aqui mais um pontinho para ficar bem preso. E fim. Pronto. Não tem muita coisa não, viu? É isso aqui só. Agora, a gente vai fazer do mesmo jeito que a gente fez aqui, ó. Nessa daqui, tá vendo? Já fiz, né, o primeiro. Já fechei aqui com ponto baixíssimo. Eu já subi novamente aqui três correntinhas, ó, tá vendo? Olha aqui onde tá a costura, bem aqui, ó. E a gente vai fazer do mesmo jeito. A gente vai fazer a colocação do elástico, né? Duas vezes. Aí fica um cós duplo, né, de elástico. Eu tenho também aqui ensinando, tá, gente? Já no canal essa parte, mas como eu tô fazendo a saia, então eu vou tá mostrando pra vocês como eu faço. Ó, eu posiciono aqui o elástico, já subi três correntinhas, eu laço a minha agulha, tá vendo? Eu lacei aqui, venho aqui no primeiro ponto, puxo a alcinha e faço um ponto alto, tirando duas vezes, opa, é, os primeiros são mais difíceis, mas a gente consegue. Se aqui, ó, nessa parte do elástico, você quiser colocar mais de um ponto, tipo dois, três, pra ficar bem firme e bem assim, dessa forma esconde bem o elástico, eu não vou fazer não, eu faço assim mesmo, tá? Eita, alguém gritou pra ele, gente, não esquenta não. E tá chovendo aqui hoje. Então, é dessa forma, gente, não tem segredo e mistério, é só isso mesmo, ponto alto em cima de ponto de base, laço, puxo a alcinha e faço o ponto alto, laço, introduzo, puxo o fio, tiro dois e tiro dois de novo. E assim a gente vai fazer até o final da carreira dessa forma, tá bom? E aí eu volto pra gente finalizar e já volto aí com vocês. Bom, então a gente vai agora fazer o acabamento. Já terminei aqui, ó, as duas carreiras de elástico, tá? Então fica assim. Depois eu vou mostrar direitinho para vocês quando eu finalizar tudo, mas fica assim, tá? Agora a gente vai fazer o acabamento, tá? Eu já fechei aqui com um ponto baixíssimo na terceira correntinha. Eu vou subir três correntes. Eu venho no mesmo lugar e faço três pontos altos dentro deste ponto que a gente subiu aí as três correntinhas. Eu pulo um, dois, três, no quarto ponto, um ponto baixo. Aqui eu já subo, como tem um ponto baixo, eu já subo só duas correntes. Se você quiser subir três, também não vai ter problema nenhum. E aí, você faz aonde subiu aqui, ó, onde fez o ponto baixo, aliás, faz três pontos altos. Pula três, no próximo, um ponto baixo. Duas correntinhas e três pontos altos no mesmo lugar, todo o tempo assim. Ponto baixo, duas correntinhas no mesmo lugar, você faz os três pontos altos no mesmo lugar que você fez o ponto baixo. Pula novamente três e no próximo ponto baixo. Todo o tempo assim, nós vamos trabalhar então o cós da saia e a finalização da nossa saia também, né? Dessa forma, no ponto tombadinho, tá bom? Então, eu vou finalizar e já volto mostrando para vocês como ficou aí a nossa peça, a finalização da nossa saia. Pronto, gente, finalizei a saia, coloquei aqui na minha sala, porque lá no ateliê não deu para colocar, porque o meu piso é preto, né? Então, eu não quis colocar lá no piso e nem colocar direto no chão, né? Então, eu coloquei aqui em cima do tapete. Olha como ficou lindo, gente. Ela tá com 1,90 m de circunferência na parte de baixo da saia, tá? E na altura ela tá com 85 centímetros, mais ou menos, tá? Então, é isso, gente.
Ficou assim a nossa peça. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de avaliar o vídeo com o teu like. Deixa um comentário bem bacana, bem bonito para mim, tá bom? E se não é inscrito, se inscreva. Ativa o sininho em todas para não perder nenhum conteúdo aqui do canal. E em breve eu estarei fazendo aí a resenha dessa peça, tá bom? Então é isso, gente. Muito obrigada, gratidão. Deus abençoe vocês. Eu aguardo vocês no próximo passo a passo. Beijos.